Todos nós amamos crocodilos, pelo menos a uma distância segura. Eles são conhecidos em todo o mundo por sua incrível força e poder, além de um grande número de dentes muito afiados. Do gigante de água salgada ao crocodilo do Sri Lanka, que ficou preso por causa de seu tamanho. Número 6. Crocodilo Tawi Tawi. Em 9 de setembro de 2017, um crocodilo de água salgada verdadeiramente enorme foi apanhado por alguns pescadores na ilha de Tawi Tawi, nas Filipinas. Alguns dias antes, um dos pescadores já tinha visto algo invulgar na água, mas o confundiu com um tronco, o que faz parte do jogo do crocodilo. Se fingir que é um tronco, você se aproxima, mexe com ele e ele come você. Felizmente, este pescador decidiu manter distância. E alguns dias depois, o tronco reapareceu. Só que dessa vez era bastante óbvio que não era um tronco, mas sim um crocodilo de água salgada de 7 metros de comprimento. Mesmo para os padrões de crocodilos, o crocodilo de água salgada é aterrorizante. Eles são os maiores crocodilos e têm a mordida mais poderosa de qualquer outro animal do planeta. Eles são ótimos nadadores e até são conhecidos por enfrentar grandes tubarões brancos e vencer. Então, as autoridades filipinas lançaram uma operação para capturar o crocodilo e libertá-lo em outro lugar. Ok, realizamos que ele não queria ir e destruir um barco inteiro e muitas redes, sendo muito agressivo e mostrando que ele não tinha medo de humanos. Matar crocodilos é um crime grave nas Filipinas, mas eles ainda precisam ser afastados da habitação humana. E no final, este gigante foi libertado em um novo local, com menos problemas para causar. Tópico raro. Esta imagem de um zoológico secreto nas terras misteriosas da Mongólia. E nesse zoológico eles tinham um bem precioso. Este crocodilo todo poderoso conhecido como Gengis. Este é supostamente um dos maiores crocodilos do mundo. E qualquer visitante deste zoológico secreto está desesperado para dar uma olhada nele. Felizmente, há algumas cercas fortes em volta do enorme crocodilo, já que você não quer essa coisa correndo solto por aí. Muitas pessoas se perguntam como a Mongólia conseguiu permanecer uma democracia independente, membro da OTAN, enquanto imprensado entre China e Rússia. Bem, alguns especulam que mesmo os russos e chineses não querem arriscar invadir um país que abriga o poderoso Gengis, o maior crocodilo de todos os tempos, sendo a arma secreta deste país. Deixe nos comentários sua opinião sobre esse tópico raro. Número 5. Crocodilo Matara. Em 2016, alguns moradores do Sri Lanka tiveram um visitante aterrorizante. Um crocodilo de 7 metros de comprimento que pesava mais de 1,5 toneladas. Este gigante aparece na cidade de Matara, depois que escapou de um rio próximo em busca de comida. Não acabou tão bem, pois ele se viu preso em um dos canais de água de Matara. Talvez isso fosse um sinal de que esse bandido em particular precisava diminuir as pausas para o lanche e continuar nadando. Homem versus crocodilo tem sido um belo conflito de longa duração no Sri Lanka. Quando o povo do Sri Lanka se encontra preso em uma ilha habitada por crocodilos mortais. Mas neste caso, eles mostraram que também podem trabalhar com crocodilos para ajudá-los. Quando ele se encontrava preso, as autoridades da vida selvagem lutaram por um longo tempo para retirá-lo e devolvê-lo para a água onde ele pertence. Para fazer isso, foram necessários uma escavadeira, um trator, a polícia local e muitas pessoas que apareceram para ajudar. E depois de várias horas, o trabalho foi finalmente feito. Número 4. Crocodilo Jaws 3. Este enorme monstro dentuço mora no Madras Crocodiles Bank Trust and Center for Herpetology e é uma das atrações principais. A estação de pesquisa está localizada a 46 quilômetros ao sul da cidade de Chennai, no estado de Tamil Nadu. Foi fundada em 1976 pelo herpetólogo Romulus Whittaker e sua esposa Zai Whittaker. A levaria em todos esses anos à estação e nunca vi um crocodilo tão grande quanto o Jaws 3, que mede mais de 5 metros.
Na verdade, Jawstree acreditam ser o maior crocodilo em cativeiro em todo o sul da Ásia. Então não é surpresa ao descobrir que as pessoas estão fazendo fila dia e noite para dar uma olhada neste enorme réptil com nome mal-humorado. Número 3. Crocodilo Port Moresby. Em Port Moresby, que é a capital de Papua Nova Guiné, há um local conhecido como Parque de Aventuras, que tem um monte de animais selvagens para os visitantes se aproximarem. Também o crocodilo de Port Moresby com 6 metros de comprimento. E o mais impressionante, o homem que foi descrito como montador de crocodilos, conhecido como o Sr. Sarui. Ele é a única pessoa que pode montar um crocodilo como se estivesse montando em um cavalo e beijar um crocodilo como se estivesse beijando seu animal de estimação. Bem, se essa última parte não acender sua curiosidade, então não sei o que vai. Em qualquer caso, ele é um cuidador de crocodilos e é capaz de ficar com eles, conversar e até andar em suas costas sem que eles pareçam se importar. Ele é mudo e foi anteriormente atacado por crocodilos, antes de decidir conhecê-los e tentar se comunicar à sua maneira especial, sem palavras. Parece funcionar, e agora ele foi mais ou menos aceito pelos crocodilos gigantes do parque como um deles. Também acontece que ele é o cara que alimenta os crocodilos. Então talvez os crocodilos sejam inteligentes o suficiente para continuar recebendo comida. Número 2. Crocodilo Gomak. Gomak era um crocodilo de água salgada verdadeiramente monstruoso. Ele foi capturado em Papua Nova Guiné em 1985 por um caçador de crocodilos chamado George Craig, que vendeu Gomak para Terry e Arthur Jones, que mudaram Gomak para um lugar na Flórida antes de ser vendido em 1990 para o Parque Zoológico St. Augustine Alligator Farm. Também na Flórida, rumores dizem que alguns jacarés das proximidades se mudaram reclamando que o bairro estava ficando um pouco difícil para eles. Apesar de seu tamanho enorme, Gomak ficou famoso pelo quão frio ele ficava perto de humanos. As pessoas que visitavam o parque podiam alimentar Gomak a uma distância de apenas 1 metro, o que normalmente significaria que você estaria alimentando o crocodilo de uma forma mais direta do que você imaginava. Ele tinha pouco menos de 7 metros de comprimento e pesava 860 quilos. Mas este gentil gigante era conhecido por ser um dos maiores e mais mansos crocodilos já capturados. Ele faleceu em 1997 em uma idade bem avançada. Estima-se que ele tinha cerca de 80 anos. O seu recinto abriga mais 2 crocodilos. E foi erguida uma pequena homenagem a Gomak lá. Número 1. Crocodilo Tripod. Matt Wright é a estrela de Monster Croc Wrangler, um show popular no National Geographic. E como um croc wrangler profissional, não é surpresa saber que Matt tem um crocodilo de estimação todo seu. Seu crocodilo é conhecido como Tripé, e não é um crocodilo normal. É um enorme crocodilo de água salgada que tem mais de 80 anos e só tem 3 pernas. Mas isso não incomoda Matt, nem parece incomodar Tripé. Crocodilos são conhecidos por sua capacidade de continuar normal mesmo depois de sofrer ferimentos graves. Mas como Matt evita acabar na mesma situação que o Tripé, com uma de suas pernas no estômago de seu animal? Bem, primeiro ele alimenta o Tripé com algo mais saboroso do que ele, como o meio javali, por exemplo. Mas ele também explica o comportamento dos crocodilos, que são animais fáceis de trabalhar, têm um cérebro pequeno e são caçadores motivados apenas pela luta pela comida para manter aquecidos e de estômago cheio. Não há nada realmente complicado. Eles são um pouco como robôs. Matt faz parte do movimento que salvou o crocodilo da extinção na Austrália. E ele espera que as pessoas aprendam a tratá-los com respeito e cautela. Qual foi o seu crocodilo favorito em nossa lista de hoje? Deixe nos comentários. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Até o próximo vídeo!